passou do nível, então. É achar esse equilíbrio aí do enfrentamento saudável do esquema, Claro. que é o mais difícil mesmo, o desafio maior. Sim. Eu vou dar um exemplo de uma outra área da vida e depois a gente adapta. Depois eu acho que faz mais sentido tu falar da tua vivência, tu usar o exemplo afetivo, tá? Eu vou usar o Claro. exemplo do mercado de trabalho. Acho ótimo. Para a gente pensar assim, o que que seria a evitação, a resignação e a hipercompensação. Então, imagina, se eu. Vamos supor que eu tivesse um esquema de fracasso. Tá? Se eu sou uma pessoa evitativa, como que eu vou me certificar que eu nunca vou fracassar através da evitação? Nunca fazendo nada diferente. Então, eu não começo absolutamente nada, não faço nenhum curso, não tento nenhuma profissão, não vou investir, não vou fazer nada. Então, nenhum projeto meu vai dar errado. Eu vou me prevenir, né? Eu vou me privar. É o comportamento fóbico, assim, comportamento evitativo. Eu não faço nada diferente, portanto, eu estou protegido do sofrimento do fracasso. Essa é a Perfeito. questão evitativa, né? Tem a resignação, que é quando o meu comportamento ele reforça aquela crença. Então seria eu, por exemplo, abrir uma empresa de contabilidade, né? De repente, imagina o sucesso. É, por escolha própria, Sim. eu resolvo fazer isso, assim. É uma escolha que está fadada a reforçar aquela minha crença. E aí, para compensação, seria eu começar a gastar todo o meu dinheiro com supervisão, com treinamento, com curso, com livro, com tudo, e viver só em função disso, né? Então, o meu comportamento ele está hipermotivado e ele vai provavelmente ter um resultado satisfatório. Mas o custo desse resultado é muito alto, né? Então, eu deixo de ter qualidade de vida, eu deixo de ter lazer, eu deixo de ter espontaneidade. Exatamente. E aí na parte afetiva, com os relacionamentos, assim, especialmente no público que tu trabalhou no TCC. Como é que tu poderia dar um exemplo assim? Eu posso exemplo assim da evitação.